voz assim cabeça que tá canta Sora. Stemmen die niet kunnen aarden in het koude land. In Nederland was Sora lange tijd geen bekend woord, maar een label van mentale strijd, onopvallend gedragen. Praten over gemis en pijn was lange tijd geen optie. Comemorações de 49 anos de independência de Cabo Verde, ali na Rotterdam, promovido pela Nossa Agenda, da Elga. Jorge, é também um caboverdiano de raiz ali na Rotterdam, né? Então, Jorge, no dá também parabéns para mais um ano de independência de Cabo Verde. Boa Selima, boa no Tuiago, boa tem próprio na sangue. Maneira que vou te celebrar esse 49 anos de independência de Cabo Verde. Bom dia, boa tarde, boa noite, onde é que o meu povo está, na Cabo Verde e na diáspora, o meu povo de Guiné e de Cabo Verde, viva, viva, Cabral e combatentes, para esse 49 anos de celebração desse grande dia na nossa história, 5 de julho, e para aqueles que já estão entre nós, não estou pensando a eles e não estou a dar uma oração, e notamente entrar naqueles 50 anos, meio século, então é muito bonito a organização, a nossa agenda, fazer os dias ali no Instituto de Arquitetonia de Rotterdam. Hoje tem algumas atividades, tem atividade de Alice Fortes de Rotterdam, Morabeza and Mas, tem alguns naqueles bares e restaurantes, tem noite caverdiana, então Rotterdam foi sempre muito ligado à luta de libertação, à causa de nossa independência, de nossa identidade africana, de nos assumir, no, de ter nossa nação e uma nação que pouco a pouco está a desenvolver. Sim, ainda tem cheio coisa a fazer, mas nunca poder dizer que me nada que aconteceu durante os 50 anos. Não é que me Cabo Verde tenta mudar de dia para dia, e que lá também tem a ver com o povo na diáspora, tem a ver com o povo que está ensinando seus filhos ter orgulho desse grande homem, esse grande luz, essa grande luta, essa grande nação, que hoje se chama uma nação global, e que me tem orgulho de minhas pais, de minhas famílias, em redor de minha comunidade, sempre a manter aquele bandeira muito alto, bandeira de estrela negra e nova bandeira da nova pátria democrática. Então, minhas felicitações para o povo de Cabo Verde, para o governo, para os ministros, para os primeiros-ministros, para o parlamento do povo, para estar sempre a trabalhar para o desenvolvimento de grande e pequeno, para tudo Cabo Verdeanos. Onde é que este deve estar? E Manego Boia Cabral. E pronto, Manego Botoia ainda. Essa figura da Amílcar Cabral é que lutava pela independência de Guiné e Cabo Verde. Me como um homem cabo-verdiano, nascido na Angola, nascido na Rotterdam. Na Rotterdam? Não te dizer Angola, por modo hoje não te falar, é de pan-africanismo, né? Sim. Então te senti que Amílcar Cabral foi um luz, um espírito de luz. Ele nasceu na Bafatá, Guiné-Bissau. Ele cria alguns anos na Guiné. Depois ele vai para Santiago. Ele viveu um tempo na Santiago. Depois ele vai para Barlavento, ele vai para São Vicente, onde é que ele vai para Liceu, onde é que ele estuda. Ele teve que nota mais alto que não tive na nossa história como um aluno. Depois ele teve uma carreira brilhante na Universidade de Agronomia, na Lisboa. Ele, junto com seus companheiros na casa de estudantes em Lisboa, queijo que vem de São Tomé, queijo que vem de Moçambique, queijo que vem de Angola, foi um encontro que muda rumo do nosso continente, de nossa nação. Então, para mim, Cabral, até essa data de hoje, nunca ele diminui, não. Ser luz está cada vez mais brilhante e ele te ser reconhecido mundialmente como um filósofo, como uma pessoa que luta não só para ser nação, Guiné e Cabo Verde, África em geral, mas para a humanidade, para paz, igualdade e justiça. Que é lá que era
se lema, se tudo se luta, que ele desse sangue. Então, então tinha uma ingratidão de não dar também um par de minha energia que tem às causas, ao país de nossa nação. Bem, bem. Jorge, uma mensagem lá então para nós caverdianos nesse dia da independência. O que é que não podia refletir 49 anos? Espiar para trás e olhar onde é que não estava. Não está grinha assim e caminho está para frente. Nova geração, educação e desenvolvimento. Paz, amor e prosperidade. Diálogo entre nós. Democrático, sim. A não bater levar, não tive um período que não tive só um partido. Depois agora, nos anos 90, não entra no outro lema. De ano de 2000, não bem olhar como coisas vai te mudar. E não estou a patamar de Cabo Verde cada vez mais risonho. Muito ficar muito orgulhoso de todos os políticos, todos os grandes pensadores, professores e cadro de Cabo Verde. Mas também não estava gostado de olhar com o próprio Zé Povim também, que tinha sofrido ainda. Não estou a olhar quando estava para Cabo Verde. Ainda não tinha também tido mudanças no seu aspecto. Zé Povim, o pescador, o homem da agricultura, as mulheres trabalhadoras, situações de vez em quando degradantes. Estou a achar muito triste ainda no 2024. Não estava a gostar que coisas estavam a mudar. E que tudo isso era uma luta de Cabral. Sim, com certeza, era uma luta que não era só gente de pequena burguesia que tinha que viver direito. Estou a achar viver direito. Muito bom. Agora, não crer é progresso para todo o povo, para cada cristão, tem ser gota d'água, para me citar Hildo Lobo no pensamento de Renato Cardoso, com certeza. E a luta continua, no que te fala sobre de Cabral, mas todo combatente que dá ser vida, seja de Guiné, seja de Cabo Verde, está no nosso coração e está no nosso pensamento e a mim te acreditar na nova geração que te leva a Cabo Verde para frente, para ter um futuro mais risonho. Como filho de Cabo Verdeano, te desejar tudo, gente, um bom dia e não te entrar naquela celebração para não celebrar 50 anos de independência de Cabo Verde e também esse ano 100 anos de nascença desse grande espírito de luz, esse grande homem, pai da nação, Amílcar Lopes Cabral. Uma mensagem de paz, amor e prosperidade. One love, God bless. Como Rastafari, como um crente em Haile Selassie, dá uma mensagem para minhas irmãs e irmãos da mesma crença, cristiano como é, tem respeito para minhas brothers e minhas sisters, tem amor para os outros e nós todos estamos na mesma luta. Onde é que os outros estão no planeta Terra, seja na América, na África, na Ásia ou na Europa, te desejar aos outros saúde e que brevemente não te encontrar nem naquele chão sagrado de Cabo Verde, na única gíria. Obrigado, minha irmã, também, por essa reportagem que vou te fazer hoje, também que vou te dar boa energia, vou te ficar contente para manter essa ligação global, mas nos povos, nós é forte, não te vai para 2, 3 milhões no mundo. Não te encontrar lá na casa, yeah? Brevemente. Certo. One love, God blessings. Foi assim conversa nesse momento junto a Jorge. Ele é que te sentiu um orgulho de ser um cabo-verdiano nascido ali na Roterdão, mas a tuya, aquela forte ligação que seja raiz, que é Cabo Verde, e hoje celebrar esses 49 anos da independência de Cabo Verde.
Uhum.